E aí, camboi do YouTube, tranquilo? Estamos aqui de novo, videozinho. Tô indo ali buscar um amigo no aeroporto, tá? Ele, a esposa dele e as crianças. Do Canadá. Ele tem canal no YouTube, famosíssimo também. Só que eu não vou falar. Eu vou deixar vocês verem ele comigo, beleza? Até daqui a pouco. Voltei. Chegaram. Ó quem chegou. Tão Os Labades, meu trazendo amigo. frio do Quebec pra cá, né, Rapaz, que é isso, bicho? Ele trouxe o frio pra Flórida, meu amigo. meu Deus Hoje do céu. tá 14, 15, agora tá 16 graus, tá bom. Gente, isso é um. Meu Deus, 14 graus, isso é um sonho, pô. Isso é um sonho. Ó, Lula atrás. Meu Deus do céu, a gente saiu de menos 20, pô, pra vir pra cá, pô. Menos 20. Menos 20, Tá pô. doido, bicho. Menos 20. Quando bate o frio, a sensação térmica é de menos 30. Galerinha, esse cabo aqui, macho, chama Fred. Ele tem um canal, Os Labades, no Canadá. Eita, Deus. E vai lá. Quem quiser, gosta, quem gosta do Canadá e quer ir pro Canadá, É bom, é esse é bom. o cara que vocês É bom, é vão legal. ver, vão assistir os vídeos dele, família, coisa Conhecer a boa. parte francesa do É, Canadá, né? ele tá em. Aonde, Fred, tu tá? Quebec. Quebec. É, o estado do O Quebec, mas estado é uma cidade chamada Trois-Rivières. Trois-Rivières. É, Entra Trois-Rivières. lá, eu Fica vou. Ele tá pertinho. no, ele tá nos meus favoritos lá no meu canal. Dá uma É. entrada A gente se lá. conheceu pelo canal, não foi, Lê? Foi. Ou amizade boa, viu? Foi um Rapaz. presente ter conhecido esse bicho, né, amigo? Foi a gente ir na mesma região lá do Isso, Brasil, né, amigo? eu costumo dizer, Fred, que o YouTube faz esse milagre. Faz, amigo. Faz mesmo, Entendeu? velho. Faz Faz esse mesmo. milagre porque é como se, pô, a gente você se conhece pelos vídeos, você É. começa a acompanhar a pessoa pelos vídeos. Isso. Vê a Você sintonia, né? conhece, você conhece, finda conhecendo a pessoa pelo vídeo. E quando você vê a pessoa pessoalmente, parece que você já não tem diferença, Eu é dei um mais abraço nele alegria. ainda agora, como que, não, amigo, como já tivesse abraçado umas 10 milhões de É, já vezes, 10 milhões de vezes, pô, porque a intimidade é a velho. mesma, É isso mesmo. né? A intimidade vira a mesma. Foi muito, é muito bom, velho. E foi Agora, o legal foi que tu conheceu o André, e André, parceiro, tu tem que conhecer um não, cara. Foi é, nesse nível. foi É o nesse André, nível. que é um amigo da gente, de Toronto, do Canadá na real. Beijo, André. Só falta tu Conheceu aqui, o porra. Lee, aí ele ficou impressionado e ligou pra mim: bicho, tu tem que conhecer um cara. Eu conheci o André vendo o vídeo dele, ele na moto, quando ele comprou a FZ, 600. não era 600, não, era 800, né? 800, 8, é, a FZ, 800. a FZ8. É. Aí eu digo: pô, esse cara no Canadá, que legal, bicho. Pior, que era o seguinte, tinha neve, moço. Ele É, ele tava tava dando a andando neve. na neve, cara. Não neve muita, mas assim, tinha nevado e tinha neve. Eu digo: bem, esse cara não pode estar andando com frio desse, não, É velho. doido, é doido. Aí eu pirei, pô. Aí eu conheci o canal dele, aí eu vou fazer uns comentários no canal, ele me respondeu, a gente começou a trocar ideia e pronto. Eu disse: não, aí foi quando ele disse: tu precisa conhecer um amigo meu, porque é brother. Aí pronto. Aí Família, acabou, bicho, velho. foi Foi bom realmente um demais. grande presente do YouTube, viu, ter conhecido Foi. você, viu, meu amigo. Tranquilo, E velho. A desde gente lá a gente é. sempre se falando, trocando ideia, e graças a Deus agora a gente conseguiu se encontrar. Eu sei que tem alguém lá em Ontário que tá com inveja Vem, velho. miserável, Eita. velho. Ei, parceiro, vai tu vem, né? Eu convenci o André pra ele vir pra cá. Beleza, a gente vai se vendo em outros vídeos aí. Tranquilo? Beijo, abraço, deixa aquele like aí e a gente vai se vendo. Falou, Falou, gente. galera. Um abraço. Abraço.